é sério, corre com nós ou corre de nós. Estou diante dele, vereador Marcelo Moura, hoje conhecido como vereador da cidade. Por quê? Porque ele é o cara que atende todos os bairros. Ele sempre deixa o seu nome em alguns bairros. É assim na Palmeirinha, com a pavimentação de uma rua. Foi no Justino, com o carro para o Lar do Caminho. Foi na favela do Duvilho, com a Adolfo Antônio Pires. Barnabés com a reforma, Jardim das Palmeiras com a reforma também do postinho de saúde do Jardim. Então hoje ele ficou conhecido como Marcelo, o vereador da cidade. Ele não olha o bairro, ele olha um todo a cidade. E agora ele está aqui com mais uma informação. Marcelo, bom dia, tudo bem? Bom dia, Gutô. Bom dia, população de Juquitiba. Qual que é agora, Marcelo? Ô, Gutô, semana passada, segunda-feira passada, eu, Alexandre, chefe de gabinete do prefeito Aires, estivemos na Secretaria de Habitação do Estado de São Paulo. E hoje quem está à frente ali como secretário ali, o ex-deputado federal Eli Correa Filho. Que é o seu amigo em particular, né? Meu amigo, amigo de Juquitiba, né? Sim. O deputado vem trabalhando muito. O deputado pediu para mim agradecer a população de Juquitiba pela votação que ele teve, terceiro mais votado. E o deputado, ele falou que o tiver ao alcance dele, à frente, hoje ele lá na frente da Secretaria de Habitação, como secretário, que tiver alcance dele, dentro da lei, dentro dos conformes, estando à disposição dele, ele quer continuar ajudando o nosso município. Que bom, muito legal. E dessa vez agora, qual é a informação que você tem para os moradores de Juquitiba, Marcelo? O Gutô, não é uma promessa, nem minha, nem dele, mas foi protocolado lá na Secretaria de Habitação um pedido para moradias em Juquitiba. A gente sabe que a gente temos áreas de risco. Bairro dos Brancos, bairro do Justino, Jardim, né? Jardim das Palmeiras, Barnabés. Então não é uma promessa. A gente sabe da burocracia, a gente sabe a dificuldade ambiental que é para construir qualquer coisa aqui, né? Isso. Tem um problema grande na CETESB também. O prefeito Aires se mostrou muito preocupado. E não é uma promessa nossa, mas hoje tem um documento protocolado lá, é um caminho. Sim. É um começo. É o início, né? É o início. E dentro das medidas possíveis, claro, a gente protocolou, é o início. Vamos tentar, Guto. O não a gente já tem, vamos tentar o sim. Certo. Quantas famílias a gente ia ajudar, se conseguir, né? Se vir ser aprovado. Ele até comentou que o governo Tarcísio está dando prioridade em algumas cidades que têm áreas de risco. Então por que não a gente tentar? Lógico. O não a gente já tem, vamos tentar o sim. E o prefeito prontamente fez o documento que necessitava do ofício da prefeitura. O Alexandre esteve comigo lá. Então quero deixar bem claro, não é uma promessa. É um pedido. É um pedido. Foi um pedido, né? Se vai ser aceito ou não, se vai se concretizar ou não. Mas você, preocupado com essa situação, você já fez o pedido. Fiz e protocolou, vereador? Protocolado. Você pode mostrar pra gente aí? O ofício Câmara Municipal. Olha aí, tá aí, ó. Câmara Municipal. Pedido feito, certo, né? Ofício 206 de 2023, olha só. Mandou direto pro Eli Correa, hein? Tá aí. E o documento do prefeito, né? É um pedido feito para as casas populares nas áreas de risco, né? Isso. Tá certo. Não é uma promessa, Guto, mas sim, é um pedido, né? A gente sabe é um da dificuldade. Juquitiba e São Lourenço é muito difícil. Só que vamos ver se a gente consegue. Não custa, né, Guto? Não, com certeza. Não custa tentar. Tá feito o pedido, né? Pedir, pelo menos você pediu, né? Pedimos. Pediu. Vamos esperar. Se os órgãos ambientais liberam, né? Isso. Vamos fazer um relatório das áreas de risco e tá mandando lá também. Tá certo, então. Pra ver se a gente consegue, se não consegue, mas pedido feito e vamos trabalhar. Tá certo, é isso aí. Portanto, aí, vereador Marcelo Moura, o vereador de Juquitiba, fazendo um pedido para casas populares em áreas de risco de Juquitiba, para que seja retirado essas pessoas das áreas de risco. Vereador, muito obrigado. Obrigado, Guto. Valeu. E aí, bom?